tarde, pessoal, no meu canal. Olha o tamanho dessa aranha, gente. Olha o tamanho dela. Gigantesca. Olha isso. Deve ser não, é aranha de jardim. Mas muito grande, olha. Olha só lá. Nunca vi desse tamanho. Não sei se é venenosa. Realmente deve ser. Olha isso, pessoal. Super aranha. Não mexe. Fez a teia de aranha dela. Talvez deve trabalhar só à noite. Não sei.